testemunhamos que o vereador Flávio Samir, desde fevereiro, abril do ano passado, chamava a atenção do Poder Executivo, do prefeito Maurício Caetano e a sua equipe de gestão, para que pensasse, elaborasse e debatesse um plano de recuperação fiscal que até hoje não chegou nessa casa. Onde é que o município vai realizar os cortes? Onde é que o município vai conter despesas? Onde é que o município precisa fazer investimento para enriquecer, reaquecer a economia do município? Então, essas questões ainda parece que ainda não caiu a ficha do Poder Executivo, que se não for feito isso, nós vamos ficar com aquela, igual aquela história do cachorro ficar correndo atrás do rabo, porque não se resolve nada. Tudo vai ser, não tem dinheiro. Então, se nós não fizermos esse pensar, se não fizermos esse plano de recuperação fiscal, fazendo a contenção de despesas, pegando, honrando as dívidas que dá para honrar, renegociando e cumprindo a renegociação para que não se gere mais dívida ainda, nós não vamos sair desse estado de calamidade financeira, até porque o município ainda está em um estado de calamidade financeira, foi decretado pelo Poder Municipal. E não dá, colegas, para ficar esperando um milagre, não dá para ficar esperando, não dá para esperar cair do céu uma solução financeira para este problema que o município de João Câmara se encontra. Ou o prefeito Maurício Caetano adota de forma corajosa, enérgica, revolucionária até, as medidas, adota as medidas que precisam ser efetivamente adotadas, e elas são duras, ou nós vamos ficar aqui enxugando o gelo e a crise tende a se agravar cada vez mais. E aí me causa espécie, vereador Aires, para concluir meu discurso, é que o prefeito, que reclama tanto de dinheiro, que não tem dinheiro para isso, não tem dinheiro para aquilo, aprovou semana passada um projeto de lei para dar R$ 400 de bolsa para 300 pessoas, um total mensal de R$ 120 mil, o que vai custar no ano quase R$ 1,5 milhão. Essas incoerências precisam ser corrigidas, com todo respeito aos colegas parlamentares.